Bom, a Internacional completou 106 anos e realizou um café da manhã para a imprensa e convidados. Apresentou algumas novidades. Vamos acompanhar algumas imagens. E aí os meus companheiros aí, Edmar, César, vão falando um pouquinho sobre a Inter nesse café da manhã que aconteceu no último sábado. Ô, doutor, eu pensei assim, eu fiz um resumo rápido do que aconteceu no último sábado. Primeiro de tudo, o Celso Potec, ele levou todo mundo para uma sala do departamento médico. A Inter ganhou um novo departamento médico. Nesse discurso, o Celso disse que das 50 exigências da Federação Paulista de Futebol para melhorias do Limeirão, 40 já foram realizadas. Restam 10, mas que estão dentro do plano. Aí, os presentes foram para o departamento médico da Inter. O Leão ganhou um novo departamento odontológico, tá, uma das novidades. Outra exigência lá, quem vai comandar o departamento médico da Inter é o Dr. Júlio César Pereira dos Santos. Agora a Inter vai ter que ter um médico para atender os torcedores. Então, além de médico para atender o adversário, a Inter vai ter que ter um médico para atender ao Elano presente, junto com a Isabela, que é quem cuida da TV Vai Leão. Então, doutor, vai ter um médico para atender a torcida. Aí o doutor Júlio fez um lindo discurso, lembrou do Richard Drago. Aí o Henrico também, que é o CEO da Internacional, disse que o objetivo é colocar as finanças em dia. Aí a placa do corpo clínico, muitos médicos de Limeira ajudando a Inter, entre eles o Danilo Gullo, também o Renato Salib Gullo, sabe, alguns médicos que estão ajudando a Inter. O Liminha chegou e falou, nós vamos inaugurar dia 4, aí você tem que fazer correndo. E foi muito legal. Aí o departamento médico da Internacional, com equipamentos novos. Mas olha, doutor, de primeira grandeza, viu? Muito bacana, eu fiquei até impressionado com o que eu vi, né? Realmente a Inter está se modernizando, né? E daí foram para o vestiário, que ganhou piso de grama sintética, forro ao Maé, grande Maé. E as camisas da coleção do Liminha foram expostas. Camisas antigas, e tem a camisa do Silas, de 86, a camisa que o Sócrates usou no amistoso contra a Inter. Então, foi muito bacana. Ah, ali ao fundo, o Homero Ferrari, que vai cuidar da fisiologia da Inter. Ele que é professor. Ah lá, a camisa do Silas. Aí o Taimon Bueno, que foi citado pelo Dr. Júlio como o responsável pelo ressurgimento da Inter. E realmente foi na gestão dele que a Inter voltou a crescer. E aí a sala de imprensa, faltou o nome Naldo Dias. Achei que foi o único erro da diretoria da Inter, não ter o nome Naldo Dias. Sala de imprensa toda moderna. Olha, cadeiras novas. Muito bonito, doutor. Essa é só a sala da Inter, tá? Tem a do visitante também, que é o dobro. Aí o parabéns para você. Aí no outro vestiário teve a fala do Elano, teve a fala do Rigo, que é do departamento jurídico da Inter, dizendo que ele vai tentar desbloquear 100% das cotas e a Inter pagaria um valor fixo para pagar essa dívida, que é grande na opinião dele. Ele fez um mapeamento de tudo que a Inter deve, todas as dívidas trabalhistas. Então foi um trabalho árduo do departamento jurídico. E depois fechou com... À tarde teve as escolinhas da Inter podendo brincar no Limeirão, tiraram fotos, o mascote estava lá. E aí o parabéns para você, puxado pela Marinês, né? Perfeito, coisa mais linda. Estou vendo aqui que o meu companheiro Roberto acompanhou atentamente as imagens, antes do César falar alguma coisa. E aí, Roberto, bacana. Bonito. Eu há muito tempo não entro no Limeirão, mas ficou lindo. Por dentro está bonito. Agora falta a parte externa, né? Que o pessoal está trabalhando também para mudar a cara da parte externa, fazer um telão ali na frente do... Envelopar a frente do Limeirão. Está procurando aí patrocinador. Vai ficar eu acho que o estádio do Internacional é muito bonito, é muito aconchegante, né? Foi cópia, acho que, do Santa Cruz de Ribeirão Preto, se não me falha a memória, né, César? Isso, foi. É muito bonito esse estilo de estádio, eu gosto muito.